O baiano mandando pau na transmissão da Riot? Não tinha visto isso aí, não. Olha lá. É a tropa do Enel, hashtag Baianês. É verdade, ô Revolta. O que você tem a dizer sobre a entrada aí do Enel no lugar da. No lugar da Liz barra. O esquisito lá, esqueci o nome dele. O Brance. O Brance. Esquisito, cara. Eu esqueci o nome dele. O que você tem a dizer sobre isso? Cara, eu gosto do jogo dele. Eu acho que assim, todo jogo do Academy, ele pega um pouco em decision making. E ele é um deles, tá? Mas eu não acho ele ruim, não. Eu acho ele bom. Mecanicamente, principalmente, quando eu joguei contra ele, Mano, eu achei ele acima do nível dos outros junglers do Academy. eu flechei. Mano. Você não viu o flash do Eu vi, 7? infelizmente. Infelizmente eu vi. Mas eu concordo com você, Revolta. Eu acho que o Enel, ele pode ser o melhor jungler do Academy, não? Ele e o Asta, talvez, os dois ali. Pau a pau. Eu Ele gosto o do Asta. Asta. Eu gosto do Asta. Eu gosto do Asta. Assim, muita gente pediu o Asta no CBLOL, né? Eu não acho que o Asta tem nível pra CBLOL ainda. Ainda. Mas eu acho que ele é um dos caras que vem evoluindo aí constantemente com o tempo. Eu gosto Sim, dele. Eu sim. acho que ele. Vamos ver o Enel. Como é que o Enel vai jogar contra ele? Mano, que.